E aí, gente, tudo bem? Vladimir da Bitconf, Ricardo aqui do CryptoBlock. A gente está aqui em Serra Negra, no Hotel Fazenda Vale do Sol, um dos locais que vai ser usados, né, na próxima Bitconf. O outro local fica aqui pertinho, é o centro de Convenções. convenções, caminho. Caminho das Circuito, não, Águas. Circuito É das Águas. Circuito das Circuito Águas. das Águas. Bonito, hein? Lugar bonito. Aqui, fora de série. É muito bom. Quem teve na última edição lá no Rebouças não vai perder em nada, porque o espaço aqui é muito bom, muito amplo. A programação já está no site, uma boa parte dela, já tem mais de 50 palestras lá. Confere. Até o fim da semana eu vou completar a programação lá, prometo para vocês. A gente vai estar descendo agora lá no centro da cidade para falar com a secretária da saúde, né? Isso, agora a gente vai lá na prefeitura ouvir as informações da secretária de saúde aqui de Serra Negra. As informações são bem positivas, né? A Serra Negra é uma cidade que teve poucos casos, não teve nenhuma morte aqui na cidade, né, por causa do coronavírus. E está caminhando para ficar ainda mais tranquila a situação aqui, né? Então, pode vir sem medo, a gente veio para cá sem medo aqui, Show de bola. né? E vai Perde a chance, não. acontecer a Bitconf aí. Vamos lá, hein, galera. Falta pouco, hein? Daqui a um mês a gente se vê aqui.